Thank you.
Já vai ser filmado agora, vão ser na janela e pause. Afasta uma coisa que eu perder o. Thank you.
dá uma pipoca que eu estou a filmar. Olha, Maria. Olha, Maria. Dá uma pipoca, Maria. Olha que eu estou com a camisa aberta, não faças isso. Muito obrigado. A minha filha é uma pena. Olha, se eu disser tu hoje. Thank you.
abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E deem paz e que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus.